moça bonita. Hein? Onde é que vocês acham que ela vai? Hein? Rapaz, eu vou lá ver o que ela tá fazendo. Eu vou lá ver. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Tudo na Santa Paz? Você não é assinante ainda aqui do canal? Por favor, esteja aqui com a gente. Tem um botão aí. Se ele estiver em vermelho, é que você não assinou o canal. É, assine aí o canal. Esteja aqui com a gente. Clique no sininho. E vamos torcer, né? Para que a gente chegue aos 10 mil. Será que a gente vai chegar? Os 10 mil? Conto com a sua ajuda. Mais um dia aqui na Serra que Chora. Mais um dia ensolarado. É assim, começa uma manhã bem friorenta, né? E depois o sol abre. No finalzinho da tarde começa a esfriar de novo. O que nós viemos fazer aqui? Nós viemos colher limões para fazer um doce. Moça, você não esperou, moça? Não. Você estava com pressa? Sim. Estava acompanhando meus cachorros. Ah, é? Meu não, né? Só tem um, né? O outro é emprestado, né? É. E aí, por onde que a gente vai? Pode ir reto, hein? Pela estrada fora. Você tem que fazer um doce com essa fruta aqui, né, amor? Cidra, mas é porque tá madura. Dona Luz falou que é pra fazer com ela mesmo. Vamos pegar, vamos pra fazer. O doce da cidra fica com gosto parecido com mamão. É? É. Mamão ralado. E ali onde que tá o pipoca, amor? Olha. Que gracinha. Pipoca. Esse neném. A Mariana não viu que o pipoca tava ali. Gente, uma coisa que vocês não sabem, esse gato, quando chega com cheiro de perfume em casa. Alguém poderia me dizer que fenômeno é esse? É, um perfume que não é nosso, hein? Perfume que não é nosso. Será que ele... Está com duas casas, está trocando a gente. Ei, cadê os outros? Cadê a Billy? A Billy já se embrenhou. A Billy está com o lobinho. Pipoquinha! Pipoquinha! Vem cá, neném! Vem cá, meu Deus! Nossa, olha só! Pipoca, vem cá, pipoquinha. Eu acho que tem mais gente lá, hein? Oh. Eles deram a volta, então. Olha lá, ela brincando com o gato em cima da pedra, olha. Meu Deus, tem outro cachorro ali. Ué, cadê ele? Então ele não tá aí não. Não tá aí não. Tá, vem. Vem comigo. Aqui, ó. Da série, se a vida se der limões. Acho que se apanhar uma meia dúzia de limão não vai fazer falta, né? O que vocês acham, pessoal? Vocês acham que vai fazer falta? Muito pouco limão, né? Nesse pezinho, né? Olha aí. Rapaz. Gente, vamos fazer um doce de limão, né? Esse limão aqui, pra quem não sabe, é o limão cravo. E canela? Não, a canela a gente bota depois. Cheiro muito gostoso, né? Aqui, ó. A Dona Lutz falou que a casca desse daqui, esse aqui, né? É mais grosso. Por isso que a gente tá vindo pegar ele. Mas o doce se faz com a casca? É, isso que a gente vai aprender.
Ah, tá. É um doce que se faz com a casca do limão. É, mas também você pode fazer com casca da laranja. Tem várias cascas. O que aconteceu ali? Deu ruim lá, gente. Ela tá vindo voada. Alguma coisa aconteceu. Que foi, meu amor? Que foi? Vem cá, fica aqui, ó. É, alguma coisa aconteceu. Ó. Corajosa, né? Quando sai, ficou longe. Agora. Agora eu sou corajosa. Agora eu sou corajosa. Agora que eu tô longe, eu sou corajosa. É, não vem pegar não, que eu tô aqui com o papai. É. Vem pegar minha gangue aqui, vem. Porque eu tô com a matilha. Seu bambuzal aí, de vez em quando o Leonardo vem aqui buscar algum bambu, fazer alguma coisa, né? No mínimo, um pau de varal, né? Olha o limãozinho aí. Você tem planos de fazer essa receita da casca do limão e postar? Sim, com certeza. Em breve? Em breve. Ah, então, gente, ó, já fica aí combinado. Em breve faremos aí O doce de limão, que eu tô super curiosa para saber como é que é esse doce de limão. o doce de limão. Se você também tem limões aí no seu quintal, fica ligado, porque é receita nova aí no canal. Olha a cor disso aqui, gente. Que Se coisa a vida te linda. dá um limão, o que que você faz? Nossa. Um tererê? Teve um seguidor nosso que falou que ia fazer um tererê. Se a vida te der limões, E o que que eu você vai quero. fazer, minha filha? Hein? Fala, bebê, o que que você vai fazer? Só Vou que não fazer te uma der caipirinha limões. vodka. Que Que isso? isso, rapaz? Você é bebê, Ninguém você é bebe aqui nessa bebê. casa. Você é só um bebê, neném. Você é só um bebê da mamãe, né? O que que você faz com o limão? E não Não gostei não, gostou, cara. não gosta do cheiro. Ih, olha só, E não ó. gostei não. Tô fora. E aí, amor, eu acho que. Deixa eu ver. Enfim. Pra começar, eu acho que dá, né? Ah, tá Eu tô ótimo. levando porque eu tô usando. Eu uso o limão pra temperar outras coisas lá, né? É. E aqui tá bem maduro. Você coloca limão na carne, né? Gosto muito, gosto de fazer limonada. Olha a cor disso, ó. Olha que coisa linda, né? Então tá. Tá feito então? Tá Tá feito. colhido? Vamos dar tchau pro pessoal? Dá um Vamos dar tchauzinho. até logo, né? Porque daqui a pouco a É. gente. Até logo. Tem coisa nova vindo aí pela semana. Até logo, porque daqui a pouco a gente se vê aí usando esses limões. Vamos ficar aqui assim, amor. Olha, ó, você filma a gente aqui, ó, com o limão atrás, ó. Maravilha. Que Olha lá, ó. chique. Olha só, hoje o sol tá bonito, Nossa, tá gente. rachando, né? Saiu um pouquinho, só pra vocês verem. Não, não dá pra tirar. Tá rachando o coco. Isso aqui é assim, amor, ó. Aqui é assim. Gente, muito obrigado aí, você que assistiu até o final do vídeo. Tá? Tem mais vídeo aí durante a semana. Sim, claro. Né? É aquela coisa, né? A gente tá se adaptando nesses dias, né? Nesse momento aí que todo mundo tá vivendo isso. Mas o canal não vai parar. A gente tá firme e forte aí. Correndo atrás para fazer conteúdo para vocês, para inspirar o dia de vocês, a vida de vocês, tá bom? E ó, vem pra roça. Tchau, gente. Até a Tchau, próxima. gente.